Nós viemos de um suspiro, perdido sobre o mar, que criou uma cidade em luz e cor. Vou ficar com você.
Ta-da!
Confesso que a sua amiga é uma criatura adorável, maravilhosa. Vamos entrar, Alessia. Vamos entrar para ver se eu consigo preencher a falta que Isabel Cristina está fazendo. Ah, por favor, Cristina. Eu também sei ser adorável. Maravilhosa, Alessia. Vamos? Vamos. Então, deixe-me apoiar você. E nesse carro céu eu giro, tonto giro, sorrindo, ando ao léu. Tropeçando em meu andar, cantando o sol ativo, rindo, tudo rindo, e agora estou aqui. Ah, vai, olha pra mim, vai, ah, vai, ouve a serenata que eu pensei que vai tocar seu coração. Se alguém te segue, muito te quer, não liga não. Ó, não, ouve essa canção. Thank you.
não! Ouve essa canção!
tá sentindo? Sentiu alguma diferença? Quero organizar essa cidade, de cabo a rabo. E eu sei que vai ser bom, vai ser tuba lá tuba. Essa é a minha intenção, fazer tudo melhorar. E pra tentar explicar, eu canto esse blá blá blá, sei lá. Eu já não entendo mais esse mundo travesso. Pra fazê-lo ter sentido só se for do avesso. Quero apresentar razão pros cabeças de vento que vivem de momento e se afogam em confusão. Quero abrir as portas que posso então levar a nossa cidade a ordem sobre o caos reinar. Vai tudo agilizar, rapidez para crescer. Vai ter base pra tudo. Realmente agora esse lugar parece estranho. A subversão é tanta que nem tem tamanho. Sua forma de pensar igualmente é muito nova, mas vale se pôr à prova, quero ajudar. Acho que essa mudança vai trazer sossego, mas às vezes sinto que não estou ouvindo o trigo. É que não entendi bem tudo que passou aqui, mas logo vou conseguir, quero ajudar também. Nós queremos fazer parte dessa criação e poder remar o barco do organismo. Qual vai ser o nosso caminho? Qual vai ser o nosso caminho? Qual vai ser o nosso caminho? Temos que delimitar? Por isso alguns não podem se instalar. Cara, é coisa de criança. Os passos dessa dança se dão com precisão. Cada coisa só uma vai ser. Das outras se abster. Mas eu esqueci. É isso aí.
embora. Assim espero. Sinto invadida. Eles não param de olhar pra mim. Não, é pra mim que eles estão olhando. Não, não é pra você. Eu só queria um pouco de paz nessa cidade. Vocês são iguais, iguais. Uhum. A mesma picuinha medíocre de sempre. Ah. Você se merece. Não se mete, olha. Porque depois você vai entender. Isso. Você vai levar pra fossa junto com você. Pergunta pro rádio. Pergunta pro rádio. Pergunta pro rádio.
sentando, pelo menos vou me divertir.